pensar sobre os oráculos das suas terras. Você diria que eles manipulavam os eventos, tinham algo planejado? Não duvido que priorizassem seus... Parece amigos. Que o Durlin agora tranca as portas. E faz todo sentido. A taverna deve conter o escritório principal dele. Cara, o que disse antes sobre os oráculos das suas terras serem enganados pelas próprias profecias? Senti que isso veio de uma experiência própria, não é? Sim. Uma vez, eu fui até o oráculo para me libertar de Ares. Uma sacerdotisa teve visões que mostraram o Olimpo sendo destruído pelo Deus da Guerra. Portanto, ela me ajudou com a intenção de prejudicar Ares e proteger seu reino. Ela não previu que eu o mataria e tomaria o lugar dele. No fim, eu acabei confirmando a visão de destruição dela. Então o próprio oráculo provocou o futuro que ela queria evitar. Então estamos em bela companhia. Lembro bem, estamos na direção daquela estátua grande de anão. O martelo do Durlin deve estar aqui perto. Esquerda! Alguém aí? Por favor, me ajudem. O que você quer? Bom, resumindo,
um tesouro. Ele está bem ali, para ser exato. Eu e o meu filho viemos para essas ilhas para descobrir riquezas. Eu achei que era perigoso, então eu vim sozinho. E... bom, eu tinha razão. É por isso que você não partiu? Eu acho que o meu filho foi atrás da segunda metade do tesouro. Por favor, achem ele e me digam o que aconteceu. Se quiserem uma recompensa, podem ficar com o tesouro. Não me importa mais. Nós éramos marinheiros. Saímos de Midgard para fazer fortuna em outro lugar. Faltava tão pouco para a gente conseguir. Ah, meu garoto, eu sinto muito. Os restos são antigos. O filho dele com certeza já se foi. Não nos custa ter certeza. É lindo daqui de cima. Uma pedra está incompleta. Você pode usar o seu cinzento para terminar. Martelo do Durlin. Ainda inteiro depois de todo esse tempo. Ao contrário do Durlin. Vamos levar para ele. Ah!
semente de Muspelheim está completa. Vamos achar um portal místico. Talvez encontremos os desafios de combate do Sword. Para a árvore dos mortos. Podíamos passar lá, né?